Galera, antes de começar o vídeo, é importante que você deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações, hein? Valeu! Salve rapaziada, beleza? Romulo Fox falando, estamos de volta aqui no GTA V com o Desafio dos Heróis, galera. E hoje teremos aí time Homem-Aranha versus time Animatronics tentando fazer um salto aí duplo por cima dos barcos na praia, galera. É, vamos ver quem vai ser o time vencedor de hoje. Antes de começar o vídeo, deixe seu like, marque o sininho, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação para ajudar o canal a crescer cada vez mais. Valeu, galera. Agora chega de papo e vamos pro desafio. E
E chegamos ao final de mais um Desafio dos Heróis aqui no canal, galera. E hoje tivemos aí um empate, galera. Tivemos um empate dessa vez, o time dos heróis aí conseguindo passar. O time dos heróis, o time do Spider-Man conseguiu passar com o Spider-Man e o Spider-Man da trilogia original, hein, galera. Contra o time dos animatronics conseguindo passar com o Midtap e o VR Toy Fred, galera. Valeu? Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Se não for inscrito, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. Vou ficando por aqui. Valeu. Falou.